todos, bem-vindos mais uma vez aqui ao canal. Hoje lembrei-me de fazer um creme com flor porque apanhei esta bela com flor aqui da minha horta e lembrei-me, vou fazer um creme e vou mostrar para vocês uma solução que podem fazer também aí em casa se gostarem de com flor e mesmo se não gostarem, podem não fazer na mesma porque a com flor tem muitas vitaminas e é muito importante para o nosso organismo. Então, vou-vos mostrar quais são os outros legumes que vamos utilizar neste creme. Vamos lá então? Então, os legumes que vamos necessitar para além da couve-flor, esta couve-flor tem meio quilo, está assim ainda completa, portanto vamos ter que arranjar a couve-flor. Depois vamos precisar de um courgette, duas cebolas grandes e uma batata grande. E pronto, é o que nós precisamos para fazer o nosso creme. Claro está que também vamos precisar de sal, vão colocar o sal a vosso gosto. E depois no fim, finalizamos apenas com um fio de azeite. Vou-vos dar depois também duas soluções como podemos servir a sopa, mas agora, primeiro que nada, vamos arranjar os legumes, tirar as cascas, tirar estas folhinhas de fora e vamos colocar tudo na panela. Vamos lá então. Muito bem, já temos aqui os nossos legumes dentro da panela, cortadinhos, arranjados. Já coloquei água aqui pelo nível que ficam os legumes. Vou já colocar aqui uma colher de chá de sal e vou colocar ao lume. Pronto! E agora é deixar cozer. Depois, quando tiver bem cozido, quando tiver os legumes bem cozidinhos, vamos triturar. Pronto. E já vos mostro o próximo passo. Muito bem, já temos aqui a nossa sopa triturada. Estava tudo muito bem cozido. Evaporou um pouco de água e mesmo assim tem que evaporar que é para a sopa ficar cremosa. Agora já está triturado, já apaguei o fogão. Agora vou só pôr uma colher de sopa de azeite e vou mexer bem. E vou mostrar aqui duas soluções de empratamento. Então vamos lá. Para empratar, vou colocar, portanto, uns croutons. E vou colocar aqui um bocadinho de amêndoa laminada. Pronto. E tem aqui uma ótima opção, uma deliciosa opção. Até se quiserem receber alguém em casa. É um prato que fica muito bem, é só experimentar. Hoje foi um creme com flor, amanhã, quem sabe, pode ser outra coisa qualquer. Deixem o vosso like, não se esqueçam de subscrever o canal e continuem a acompanhar as minhas receitas. Beijo a todos!